Want die ideeën, hè, McSafari? Nou, tem ideia, quer dizer, já perguntei, né, pro expert ali como é que era. Aí ele tá me falando, né, tem freio, tem acelerador. O expert a que Xuxa se refere é uma pessoa muito especial e famosa. O namorado e campeão mundial de Fórmula 1, Ayrton Senna. Não tenho nada pra dizer, ela que vai andar, ela que tem que se virar lá. Não tem nenhum segredo? Não. Kátia é brinquedo para criança e divertimento para os adultos, né? Não tenho nada para dizer, ela que vai andar, ela que tem que se virar lá. Não tem nenhum segredo? Não. Kátia é brinquedo para criança e divertimento para os adultos, né?